Opa, e aí nesse vídeo eu vou ensinar para vocês como pegar essas caixas aqui, ó, essas caixas douradas aqui que eu tô na cabeça. E em outro vídeo já eu vou mostrar como pegar essas caixas aqui. Desculpa não ter gravado, foi porque não chegou minha placa de vídeo aí. Eu vou ver como botar hoje aí ela. Mas depois eu dou uma notícia aqui se deu tudo certo. E eu vou ensinar aqui como pegar essas caixas aqui douradas. Vamos começar com a mais difícil, né, que é a do MVP. Cadê ela? A do MVP é essa daqui, do que tem esse playzinho aqui, ó. E pra você pegar ela, você vai ter que vir aqui no mapa, ó, e aqui do lado em loja tem uma Game Pass. Aí você vai ter que estar num servidor que alguém tenha comprado essa Game Pass. O Toak, por exemplo, ele tem essa Game Pass. Aí eu entrei no server dele e consegui ganhar essa caixa aqui. Esse daqui eu acho que é o mais difícil. Pegar esse baú aqui, eu acho que esse baú é o mais difícil, que precisa dessa Game Pass. Agora eu vou ensinar aqui a pegar outro baú, que é esse baú aqui do VideoStar. Que você vai precisar entrar no server do VideoStar, como Marcelo, Toak, tem... Eu não conheço outros, mas tem um Crick também. Aí você vai ter que entrar em um servidor que tenha eles. Aí eles vão ficar dropando, que nem Egg Hunt, eles vão ficar dropando. Aí é só você encostar na caixa que você pega o baú. É só encostar na caixa que você ganha a bed e o baú vai pro seu inventário. E pra pegar esse outro aqui, ó, cadê? Esse daqui de developer. Vai ter que ter um developer que ajudou no mapa, no mapa que você tá do evento. Aí você ir procurando. Eu tive muita sorte e consegui achar. Esse daqui foi o último que eu peguei, o do developer, que é só um developer tá no mapa. Aí ele vai ficar lançando assim um bocado de baú. É só você encostar e pronto, você ganhou e fica no seu inventário. E esse daqui de admin é bem facinho. É fácil, né? Fácil, não é difícil, não. Você vai precisar entrar em um servidor de um admin. Aí você vai falar, ah, como que eu faço isso? Só você vir aqui, ó, no grupo dos admin. Aí, o que eu vou deixar nos comentários fixado. Aí você vem aqui em admin e procura um admin aqui, ó. Tem um admin, essa admin aqui, ó, por exemplo, ela tá doando agora, tá vendo? Eu peguei o de admin com ela. É só você vir aqui entrar e pronto. É só você coletar lá o baú que ela tá dando. É bem fácil aí pegar esses três baúzinhos aí. Espero que eu tenha ajudado aí vocês com essa... Com esses itens aí, espero que vocês tenham conseguido pegar. E foi esse aí o vídeo, espero que tenham gostado. Se vocês gostaram aí, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho aí pra você receber as notificações de todos os vídeos aí do canal que eu gravar de item e tal. Então foi isso aí e fui.